Ó, você tá aparecendo assim, tá tô vendo? Aparecendo aí. Tá bom. Seu João, primeiro o seu nome completo, como que é? João das Dores de Almeida. O senhor nasceu onde, seu João? Eu nasci no bairro da Pedra Branca. Município? De Monteiro Lobato. A data que o senhor nasceu? 11 de agosto de 1943. Então, seu João, a gente deu um passeio ali na Praça Comendador Freire. Essa praça, o que que o senhor lembra de ter vivido nessa praça? Que o senhor vinha quando criança? Como que era? Vinha, sim. A gente vinha, assim, quando criança ou rapaziadinha, assim, na adolescência. A gente vinha muito em festa aqui em Monteiro Lobato, a festa de São Sebastião. E meu pai tinha um grupo de Moçambique. Então nós dançava ali naquela praça ali. E esse tempo tinha muita gente, né? Na roça tinha muita gente, vinha muita gente a cavalo lá da roça, outro vinha a pé. E a gente participava ali da festa ali. E naquela rua ali do Beto, onde saímos, ali era uma rua de terra antigamente. Então na festa de São Sebastião tinha uma participação que chamava assim cavalhada. Essa cavalhada quer dizer uma cavalgada que a turma fala hoje. Então, mas era assim, reunia assim ali para as 4 horas os cavaleiros. E então tinha nessa cavalhada, tinha assim, fincavam dois bambus, um do lado da rua, outro do outro. E esticavam assim um barbante. E nesse barbante tinha uma argolinha assim, pendurada. Então os cavaleiros, cada cavaleiro saía em disparada com uma varinha assim desse tamanho na mão, tinha que acertar aquela argolinha, arrancar aquela argolinha com aquela varinha. Aí aquele que arrancasse aquela varinha com aquela argolinha seria o festeiro do outro ano daquela brincadeira, né, da cavalhada ali. Aí depois, na praça existia também um santo cruzeiro, que a turma de madeira grande tinha na praça. Eu não me lembro bem se tinha coreto, mas acho que tinha também. Mas do cruzeiro eu lembro bem desse cruzeiro que tinha ali na praça. E então a gente participou, tem boas memórias ali da praça, da vida da gente. Seu João, a praça tinha cimento no chão, era de terra? Como era? Era terra. Era terra? Terra, é. Tudo era terra. Até a rua era de terra esse tempo que eu tô falando, na rua. Aí a turma corria a cavalo porque era de terra. Aí quando pararam com essa brincadeira lá na praça, aí mudaram nessa rua aqui, essa rua que nós vivemos nela ali. Uhum. Aí era aqui que eles faziam a brincadeira de com essa cavalgada assim que eu tô explicando. Eu tô querendo imaginar como que eram as casas em volta ali da praça. Tinha casa? Tinha, sim. Mas eram as casas simples, né? Do que eram as casas? Ah, já era de alvenaria, assim, material, mas era uma casa velha, né? Casa antiga. Então, nesse tempo, Monteiro Lobato não chamava Monteiro Lobato. Que nome que tinha? Eu acho que esse tempo ainda chamava Buquira. Era Buquira. Eu me lembro quando nós morava ali na estrada indo para Pedra Branca, num bairro chamado Rosaral, ali, onde é a fazenda do Caco hoje em dia. Então, eu lembro que meu avô veio lá da Pedra Branca, meu avô chamava João Neve. Neve era apelido, mas eu tudo conhecia por João Neve. Aí ele passou em casa contando que vinha vindo votar, né? Fizeram uma eleição para mudar de Buquira para Monteiro Lobato. Uhum. No tempo que era Buquira, era de São José dos Campos? Era São José dos Campos. Pertencia a São José. Pertencia a São José dos Campos. E... Legal. E nessa praça, né, Comendador Freire, que a gente está falando, tinha árvore ou só tinha o Santo Cruzeiro? Ah, acho que só tinha o Santo Cruzeiro, não me lembro de árvore, não. Não tinha mais nada? Acho que não tinha nada, não, era só a praça mesmo. O senhor lembra do Moçambique, o senhor lembra da cavalhada? Que mais que acontecia assim? Os rapazes não ficavam andando ali para namorar as moças? Ficava. Você está esquecendo uma parte importante, então. Ficava, sim. Era ali. Então, as festas que existiam na cidade naquele tempo, da festa religiosa, era a missa seria aqui na igreja, e daí o resto da festa era na praça. O resto da festa? É. Aí tinha almoço lá para baixo ali do Varga, ali, assim, quase na esquina ali. Então, a pessoa alugava uma casa ali para fazer o almoço, para a festa, e daí passava o resto do dia, a festa era lá embaixo. Ali, nós dançava o maçambique do tempo do meu pai.
Nós precisávamos pedir licença pro povo, o arveio até empurrar algum, porque o povão fechava mesmo para ver nós dançar, né? Uhum. O povo gostava mesmo, fechava assim. Ô seu João, o que que o pai fazia lá pro lado da Pedra Branca quando o senhor cresceu? O meu pai? É. Ah, meu pai, ele foi lavrador na roça, ele trabalhava na roça, como eu também cresci trabalhando com ele, e ele fazia lavoura, plantava arroz, plantava feijão, plantava milho. Ele era amansador de burro, brabo, a turma. Ele que ajudou a criar nós foi esse negócio, que ganhava o dinheirinho dele amansando para os outros. É, fazer compra para casa. Que legal. E assim, o pai vendia alguma coisa da produção ou era só para o gasto? A única coisa que eu me lembro que ele vendia, que ele sempre vendia, era porco. Aquele tempo o povo cevava porco, né? Você engordava o porco e depois matava aquele e ele vendia no armazém. Aquele tempo não era como hoje, né? E não pode carregar um porco, nem um frango pendurado, né? Aquele tempo aqui na Pedra Branca eu me lembro que matava o porco, rachava no meio, ponhava no animal assim. As duas bandas, duas uma bandas, de cada lado, né? Ia levar lá no Pinheirinho, já que era município de Taubaté. Lá, nossa. Lá tinha um armazém lá, comprava. Mas não aquilo. Botava nem no cargueiro? Não. Só pendurava? Às vezes era cargueiro e às vezes não era, levava pendurado assim no, uh-huh. no rei. Acabou de matar, já pendurava e já ia levar para vender em Taubaté. É, para vender lá no município de Taubaté. O senhor chegou a ajudar o pai a fazer ajudei, isso? Ajudei, ajudei sim. E o seu trabalho de ajudar em casa, o que que era? Do meu trabalho? É. Ah, o meu trabalho também era trabalhar na roça, né? Eu cresci, porque eu na era em 8 irmãos, tudo pequenininho. Então, desde que eu comecei já a aprender com 15 anos, eu estudei até 15 anos aqui no Pica-Pau Amarelo. E aí, quando eu saí da escola, não tinha condição de continuar mais o estudo. Aí já foi para trabalhar nas roças, né? Naquele tempo tinha muita roçada de pasto, uhum. cerca. E, então, a gente ganhava aquele dinheirinho e dava tudo para ele para ajudar ele, né? Dava pro meu pai. Você não ficava com dinheiro. Não, mas aquele tempo não é como hoje, a rapaziada de hoje que sai pra cantar e desce pro dinheiro. Não era assim, não. Isso, não. É. O senhor tinha sapato, senhor? Hã? O senhor tinha sapato? Sapato? Nesse tempo, calçado? Não tinha nada, a gente trabalhava descalço. A gente trabalhava sem nada no pé, a gente trabalhava no samambaeiro, assim, tinha aquele samambaeiro seco assim, a gente enfiava o pé. Entrava de louco. É, não pensava mais fazer o quê? Pensar, não podia ter pensava, uma cobra, né? Ali, é. Né? Aí, com o tempo, nós íamos trabalhar Eu já estava uns 18 anos por aí. Aí vim trabalhar para uma pessoa na Pedra Branca mesmo, roça passo lá. Aí eu falei assim, não, vocês têm que trabalhar calçado. Aí ele comprou bota de borracha para nós. Uhum. Ô, seu João, depois eu queria conversar mais um pouquinho com o senhor, mas outra hora, tudo. Porque eu vi que o senhor gosta muito de contar da sua vida. Gosta? Então, não, a gente tá. A gente agradece de ter convidado a gente para bater um papo e estamos às ordens aí, ó, que o senhor quiser contar qualquer não, você quem vai contar é o senhor. O senhor é mais velho que eu, o senhor que vai contar a história. Mas não acabou ainda não. Esse vídeo eu estou fazendo porque a Praça Comendador Freire está passando por reformas, né? É. E assim, eu queria que o senhor falasse se o senhor sabe o que vai acontecer lá. Não sei. Não sabe por nada. Por enquanto, não sei o que uhum. vai acontecer lá, não. Tá certo. É. Mas o senhor gostaria que fosse como essa praça? Não, é uma coisa que faltava na praça e a prefeita fez foi o coreto, né? Uhum. Mas não adiantou nada para nós, porque a gente gosta de tocar uma viola e aqui no Monteiro estão assim numa situação que não tem um advertimento de nada. Não tem uma apresentação, uma brincadeira, nem nada, né? Então se tivesse uma brincadeira, o coreto tinha se vendido, né? Mas assim, a pessoa não pode chegar lá e começar a tocar? Não pode, não. Não? Não. Tem que pedir autorização. Tem que pedir autorização e esse tempo atrás até a prefeita não deixava, não, que fazia barulho pro pai Entendi. Dela lá, sei lá, né? Tá. Então o senhor gostaria de ter um espaço onde vocês pudessem fazer uma brincadeira de viola. Fazer uma brincadeira de viola. Contar uns causos. É, contar uns causos. Então, para o senhor, uma praça boa é uma praça que tem espaço para o artista. É, a praça, se não for na praça, vai ter um local que seja, né, disponível, uma cultura, assim, digamos, né, que seja disponível para o povo contar uns casos. Eu tô pensando aqui, até para o turista ia ser legal, né? Aí, porque imagina que o povo está tocando ali, como que o turista... Vem um par, né, que vai assistir. Podia ser bacana mesmo. É.
Tomara que as pessoas que são as responsáveis vejam esse vídeo e tenham alguma ideia, né? Ô, seu João, eu gostei muito de conversar com o senhor, viu? Foi uma surpresa, uma grata surpresa. Muito obrigado, porque eu sou uma pessoa assim, eu até agradeço a Deus, porque eu sou uma pessoa, eu acho que eu sou feliz, eu sou uma pessoa alegre. Pra mim conversar eu tenho que estar dando risada e eu procuro o meio de tudo que eu possa agradar ao semelhante. Mas o senhor passa isso mesmo. A gente ganha com isso. A gente recebe essa alegria. É, pois é. A alegria faz bem pra gente, né? Não é? É. Vamos espalhar as coisas boas, né? Não é isso mesmo? Faz bem pra gente. Legal. Obrigado. Vamos cumprimentar assim? Assim pode, né? Obrigado. Então, cara, isso que eu posso te dizer? Eu posso perguntar seu nome primeiro, Gui? Pode, faz aí. Como que é o seu nome completo? Meu nome é Milton Gomes. Nasceu onde, Gui? Eu nasci aqui em Monteiro Lobato mesmo, de lá daquela pinguela que tem ali na perto do mercado. Ali, atravessando o rio ali? É. Por lá de lá. Pra perto da praça. De parteira, de certo, né? É. Ah, minha mãe, quando tava grávida de mim, era no dia 4 de fevereiro, de madrugada, tipo assim, uma hora da madrugada, enchente, tomando conta disso tudo aqui, ó. Tá varja aí, lotado de água. E eu por lá de lá, querendo nascer, e minha mãe e meu pai foi atrás da parteira. Aí a parteira tem que atravessar com a água lá pro peito, assim, meu pai ajudou ela a atravessar pra lá, que a minha mãe tava lá. E o rio cheio. Por isso que eu sou meio chorão, sabe? Acho que é mágoa, de tudo que lá tem água. Eu sou do signo de aquários. Uhum. Entendeu? Ô Gui, o que que você lembra dessa praça Comendador Freire, que você já viveu, o que já aconteceu na sua vida que foi nessa praça? Ah, eu lembro dessa praça, eu me lembro da minha fase de idade, de viver ali, aqui nessa cidade, e essa praça, ela tinha um visual apagado, só um cruzeiro no meio, até minha mãe, eu não sei ali onde foi que eu vi uma foto aí, tinha um cruzeiro cercado de balaúste, com uma entradinha, como se fosse um lugar de aplicação de fé, né? E aí os prédios da volta, contido de portas, portas e portas e portas, como tinha porta, como tinha janela, né? E as ruas eram de chão, quer dizer, meu tempo assim de molequinho, né? As ruas eram de chão. Então a rua não diferenciava da praça? Não tinha uma calçada, uma guia, não tinha nada? Não, era de chão, assim como a praça também era de chão. Não era asfaltado ainda. Mas era bem, eu era bem criança. Tanto que quando tinha aquele bar ali que era do Arthur na época, era o único lugar que tinha televisão para o povo assistir na cidade. Eu era pequenininho, até fiz xixi no colo do Nania. Depois de pegar no colo, né? Tava pra assistir televisão, todo mundo assistindo televisão. Quando ele deu por conta, eu já tinha molhado ele. Ô Gui, quando você tinha uns 7 anos, até uns 10 anos, onde vocês brincavam? Qual era o lugar de vocês brincar? Bom, naquela época a gente brincava de bolinha de gude, tocapião, mamãe da rua, entendeu? Garrafão. São as brinquedas de brincadeiras antigas, né? De molecagem antiga. Sabe? Coisa assim, é meio um pouco agressivas, brincar de garrafão, dar murro nas costas um do outro, assim, na hora de a pessoa não fizer errado, não fizer certo, né? Então, mas ali a gente brincava, ali era cheio de biroca no meio daquela praça, mas já tinha árvore. Ah, mas então vocês brincavam na praça? Já tinha árvore ali. Já tinha árvore? Já tinha as árvores, essas Sambipiruna e esses pau-brasil. O mais antigo é o Sambipiruna, o pau-brasil mais novo. Uhum. Logicamente, morreu algumas, repuseram, né? Até pro outro lado de lá também tinha árvore, que tiraram. Pra aí, tiraram as árvores de lá, plantaram uma árvore que nunca foi pra frente, tá lá até hoje, lá, pode lá olhar no meio do terreiro, lá, uma árvorezinha fina lá, né? Tipo, chapéu de praia, mas nunca foi. Porque então, ali era o lugar que reunia, toda a vida reunia o povo. Tem muita gente que já morreram, que frequentava aquela praça, senhores de idade, que batia papo, que jogava palitinho, que via molecada, que esperava a condução para ir embora, que vinha trabalhar no momento. A condução era o quê? O caminhão de leite? Caminhão de leite. Uma carona? Uma carona, ou até uma carroça, tá? Ou uma jardineira que passasse por ali. E tinha naquela época jardineira. Jardineira para onde?
para Minas, para o lado de Sapucaí-Mirim, Santo Antônio de Pinhal, que seguia pela estrada do Rio Manso. Subia aí, descia para Caracia, fora, Capim Azul. Cara, por ali que ia. Essas jardineiras andavam por aí. Meu tio, Mané Machado, muita gente conhece, se for falar por aí. Ele era dono de jardineira. E ele tinha aí, a gente, quantas vezes foi para Paraisópolis, eu fui de jardineira. Entendeu? Manuel Machado. É o nome do meu tio, que era dono de ônibus antigo. Que chamava de jardineiro, banco de pau. Entendeu? Ô Gui, não tinha festa nessa praça também? Festa? É. Até era impressionante a quantidade de gente que tinha numa festa. Visto por hoje. O que, que é visto por hoje? Quando se fala que é uma festa, tem a festinha da igreja, Nossa Senhora com Sucesso, São Sebastião. Entendeu? Aí você via, naquela época, eu era molequinho, o pessoal vinha da roça, a pé. Ou, às vezes, alguns tinham cavalo, né? Vinha, trazia as crianças no cavalo. Vinha de longe, Pedra Branca, Trabiju. Pra vir numa festa na igreja. Festa Nossa Senhora, depois tinha almoço. Depois também tinha a cavalhada. Às vezes, né, se reunia para ter a cavalhada. Hoje, eu tinha uma festinha lá, dar um almoço pro povo, mas não junta aquele pessoal que juntava antigamente. Também não tem muita gente mais. É difícil a situação. Mas aí tem o carnaval. O carnaval é aquele carnaval que nós vivemos, né? Hoje em dia o carnaval arrasta mais gente no local, por causa do meio de se influenciar em músicas atuais que estão hoje. E também como se fosse uma balada. Lá para fora não tem nada. Pô, vamos lá no outro lado, que lá tem. Coloca uma banda daí. Aumenta o pessoal, né? Então, Gui, como que você imagina? Tá tendo uma reforma na praça, né? Tô. Como que seria uma praça ideal para você, uma praça dos sonhos? Pode falar coisas impossíveis. Não, você sabe que quando a praça era antiga, totalmente antiga, era até o piso da praça era de brita, sabe? Quando a praça tinha aqueles bancos que eram cedidos pelos comércios, aqueles bancos de pedra, aquele lisinho, que era até confortável. Era gostoso, o calor, né? Se sentava ali, era confortável o banco. É. Não, o cara consumiu com tudo, tudo bem. Mas o chão era de brita. Tinha as flores, que eram cuidadas por uma pessoa que trabalhava na prefeitura e gostava de flor, cuidava de flor. Aí, mas aí, veio outro ali e modificou. Com intenção ali, acabou fazendo um negócio que ficou anos e anos e anos ali de briga, né? Pra poder tirar aquilo lá, que até um certo ponto serviu, né? Para fazer alegorias, fazer enfeite de carnaval, já serviu, mas conseguiu tirar, que é um famoso pinicão lá. Mas agora fizeram essa construção. Eu acho que uma construção daquela, no papel, no projeto, pode ser muito bonita. Quem imagina, quem quiser, conforme o dia que está lá, né? Você imagina como for. Cada um imagina uma coisa. Agora, depois que você faz, daí, putz, eu não gostei, você tem outro fala, também não gostei. Eu falo, pra mim ficou bom, o outro fala, entendeu? E ele parecia com o Raul de Cabrito, cheio de tábua cercando aqueles bancos e tal. Bom, mas tava servindo também. E as árvores fazendo a sombrinha dela, como sempre, né? Não pede nem pra colocar uma água no pé dela, ela não pede, tá lá fazendo a sombra dela. E quando o bêbado vai lá, faz um xixi no pé, da coitada. Ajuda também, né? É, ajuda. Aí, o que acontece? Vem outro, agora, com intenção de modificar a praça. Eu não sou contra. Modificar a praça, fazer uma melhoria na praça, e é que não está do gosto, entendeu? De alguém ou de todo mundo, de repente, mas tem que saber se todo mundo concorda com esse tipo de gosto que umas pessoas só têm. Não é só, vamos fazer e dane-se, né? E aí também, quer mexer na praça? Mexa. Mas as árvores, é patrimônio antigo da praça. 50 anos não é 5 dias, não, filho. 50 anos é uma geração. Muita gente passa de... nasce e não vive 50 anos. Né? Eu, como família, tenho um pai e um avô que vive os 100 anos. Depende da saúde da pessoa. Agora, chega uma aqui que mal sai nas ruas e quer fazer uma coisa que vai desagradar a população. Eu acredito que esteja desagradando a população. Ele não vai estar desagradando eu, não. Eu vou ali no mato ali, se ninguém tiver. Eu meto machado na árvore e rugo ela. Sabe que eu estou matando ela? Entendeu? Olha quanto mato tem. E vai crescendo um cima da outra. Eu não vou fazer isso. Mas eu fui criado assim. Nós temos árvore. Nós temos ar para respirar. Lá para cima, na cidade grande, não tem. Mas aquela ali que está na praça, aí sombra.
no momento de calor, que você fica ali e tal, não sei o quê. Mas agora, que ideia tem essas pessoas para cortar isso? Não pode. Vamos preservar, né? Eu sou a favor da preservação das árvores. Quer arrumar praça? Quer modificar a praça? Que seja do agrado de todo mundo. Não seja só do seu agrado. Porque polêmica existe, não é? Então a praça está lá, ela nunca vai sair de lá, aquelas árvores vieram com ela. Modificação existe. Assim como tem quando os comércios se modificam, pintam a frente, iluminação vem nova, coisa. Se for para favorecer o bem-estar do povo que usa a praça, meu, seu, de todo mundo, eu sou a favor de mexer na praça, mas não mexer nas árvores. Entendeu? Agora, para mexer na praça, tem que favorecer de forma que o turista venha aqui também, tenha como usar a praça de acordo. Porque o dono daquele bar ou daquela outra lanchonete, daquele mercado, não tem obrigação de ceder o banheiro para aqueles que só vêm aqui para usar o banheiro, de repente não vêm nem para gastar. É o que acontece. Então tinha que ter um banheiro público na Tem que ter praça. um banheiro público, tem que estudar uma maneira de fazer um banheiro público para favorecer tanto o pessoal daqui como o pessoal de fora. Então, árvore, banheiro público. Claro, banheiro O que público, mais? entendeu? E uma boa sinalização, estacionamento favorável. Entendeu? Agora, eu vi falar em questão de portal. Que portal é esse, meu Deus? Portal é na entrada da cidade, aqui na entrada da cidade, lá no meio da cidade, nunca vi portal. Esse negócio de portal, não Mas sei. alguém sabe como é esse projeto, não? Você sabe, você conhece Eu alguém? vi uma foto desse projeto aí no celular. Não É. sei quem que me mostrou as fotos desse projeto. Mas portal no meio da cidade, já, a cidade já vive imprensada. No final de semana você vê a quantidade de carro, moto, sabe? E isso aí coloca a situação do povo que convive naquela área em condições difíceis. Muito carro, muita moto, muita gente. Entendeu? Põe as coisas lá, fica difícil num pedaço daquele lá. Não expande nunca, não tem para onde expandir, não tem como crescer. Então, eu pretendo ver isso aí. Para ver quem é o prefeito que vai passar aí que vai resolver esse problema. Ô Gui, mas era isso aí. Dona Antônia, como que é seu nome completo? Meu nome é Antônia Beatriz de Castro Gomes. Onde que a senhora nasceu, Dona Eu Antônia? nasci em Paraisópolis. A senhora nasceu de Paraisópolis? É? É, quase quanto tempo que a senhora mora em Monteiro Lobato? Eu vim em 1958, por aí, sei lá. A senhora tem que idade? Eu tenho 80 anos, fiz. A senhora tem 80? Nossa, não parece. Fiz 29 de julho, agora fiz 80. Ô, dona Antônia, então, esse vídeo a gente está fazendo para falar do que a senhora lembra daquela praça Comendador Freire, que é a praça de baixo, né? Eu queria que a senhora falasse o que que a senhora viveu lá, se a senhora foi lá de criança ou se a senhora já foi casada. Antigamente tinha o quê? Quando eu comecei a namorar o Nelson, ali não tinha coreto. Tinha uma casinha no meio do. Lá onde é o coreto, era uma casinha de madeira, né? E a terra. A senhora falou que tinha alguma coisa no meio. O que que era esse meio? No meio do jardim lá, era um ranchinho. Um ranchinho tinha do. só de madeira, não sei o que é lá. Mas usava pra quê esse ranchinho, você lembra? Ah, também bebeu daquela, não ficava lá, acho não. Não vive até hoje, né? Ah, é? Então. Mas o que que acontecia na praça? Assim, que uso que era dado pra praça? Será que tinha festa? Tinha. Tinha o pereirão do pereirão que fazia, né? O primeiro pereirão foi feito. No carnaval. carnaval, era o. Como chamava o homem? Ah, esqueço o nome dele. Tinha munheca. Tinha munheca. É. Aí o tinha munheca morreu, né? Aí nós ficamos pegando a bucha, né? Porque quem foi era uma bucha. Mas era gostoso. Mas o que que era que tinha lá os Os pereirões? pereirão fazia carnaval na rua. É carnaval na Aí, rua? não, aí fazia carnaval ali em cima, ali onde eu. Aqui em cima, aqui no jardim de cima, e fazia. Era o salão, aí a turma falava carnaval ali. Pereirão saía na rua e depois tinha carnaval ali. Eu mesmo pulei carnaval muito lá. Dona Antônia, vamos Pulava explicar também. para as pessoas o que que é o pereirão, que as pessoas não sabem o que que é o pereirão. Não, pereirão é umas bonecas grandes, né? Eles fazem os bonecos, o jacaré, depois faz a roupa. Eu fazia a roupa, eu lavava as roupas, sabe? E as calças eu tinha que lavar todo dia. Quando saía, o pereirão suava, eu tinha que lavar. A senhora entrou alguma vez dentro daqui, não? Não. Muito pesado? Não, não é pesado, suava muito, né?
Então, a senhora falou que primeiro era só um chão batido, né? Era. E depois que a senhora falou que teve um jardim lá, que Aí jeito era? fizeram a pracinha, você lembra da pracinha? Você já lembra? Então, aí fizeram uns murinhos em roda assim, plantaram flor dentro ali, grama, aí fizeram os bancos de cimento, tiraram os bancos de cimento, era o fim, né? Então, e a senhora lembra de ter ido nessa praça? O que que a senhora ia fazer lá? Quando houver a terra? Não, quando Agora? era o jardim. Aí sentava lá no jardim, ficava lá na praia, assim, sentava nos bancos e ficava ali com a criançada ali brincando, né? Ah, as criançadas brincando. É, porque tem minhas crianças pequenas, né? Eu entrevistei o seu Antônio agora há pouco, ele falou que tinha Moçambique, turma. Tinha Moçambique mesmo. Tinha uma tal de cavalhada ali também. Cavalhada era aqui nessa rua aqui, ó. Essa rua aqui era os cavalos onde pulava, é a terra, né? Não vai, pode fazer mais cavalhada. E o povo de Moçambique vinha lá da Pedra Branca. É Sim. bonito também isso. Então, tá tendo uma reforma, né, agora, Não né? sei o que que eles vão fazer ali. Diz que vão fazer um parquinho ali agora para criança, mas Sei. ali não pode fazer parquinho. Mas como que a senhora gostaria que fosse uma Tem que praça? cortar esse cedo que era antes. Como que era antes? Igual Qual? tem na foto que ela falei para pegar a O foto dessa foto. jardinzinho? Jardim. É, tem assim o murinho na beira, né? Tem a calçada, o muro em roda. E tem o jardim plantado, grama, flor. Então, mas aí você da coisa que está fazendo, está sendo uma coisa boa, né? Quem sabe se fizer alguma coisa, não tira essas árvores aí, né? Ou senão planta uma árvore no lugar quando tirar de novo, né, Piá? A Eu senhora acho. não queria que tirasse as Eu árvores, acho que então. não. Essas árvores devem ter mais do que mais de uns 70 anos. Quem plantou essa árvore ali foi o seu Dito Macedo, que plantou aquelas árvores. Eu lembro que ele entrou na prefeitura e começou a plantar essas árvores que tem aqui na rua, que tudo é. Ele que plantou. Eu fiquei sabendo que a senhora conheceu o seu marido foi nessa praça, É. Comendador Freire. Tá vendo? Conta como é que foi, o que que os rapazes iam procurar a moça lá, é isso que Ele acontecia? trabalhava no bar, né? Ele trabalhava no bar. Ele trabalhava no bar. Trabalhava no bar lá da esquina. E eu trabalhava ali onde era o correio, na casa ali. Na outra esquina, então. É. Aí eu fiquei conhecendo ele. Mas peraí, como que conhecia? A senhora foi no bar? Como, ou ele Não, passou? assim, de olho. De olho? De olho. Como que é? Mas um olhava pro Tem outro e lá, já menina, sabia. tinha uma moça que era amiga minha, então eu Ah. precisava dar uma lembrança para aquele cara. Antigamente era assim, né? Dá um L lá, eu falei, dá um L lá, porque Dá um lugar L. é dá um lá, um L. O L era uma lembrança, né? Aí ele veio conversar comigo escondido, menina, você conversava escondido. E como que era namorar nesse tempo? Podia pegar na mão, podia beijar? Nada. Não podia pegar na mão, não podia beijar, não podia fazer nada. Mandava recadinho, Ficava não? sentadinha ali, feito dois bobos, sentada ali conversando. Mas aonde? Na praça ou na casa do pai? Na casa ali, na minha Na casa mesmo. sua casa? Na porta, assim, tinha uma escadinha, assim, a gente sentava naquele degrau ali, ficava. Não podia ir num baile, não podia ir em nada, né? O único lugar que a gente encontrava, às vezes, era na igreja. E nas festas? Não é festa, nem festa, nem ia. Às vezes tinha festa na praça, lá, mas ficava na porta da casa ali, olhando a turma, sabe? Mas E por quê? O pai não fazia. deixava? Não, meu cunhado não deixava. Ah, seu cunhado. Ah, é Eu, porque tá, você foi ele criou, criado né? Ele criou pelo. nós, né? Tá certo. Obrigado, então, dona Então. Antônia. Kiara, fala seu nome completo. Meu nome é Chiara Auricchio Beltrami. Nascida, que data? Nascida em 22 de setembro de 1984 e vim para cá, para Monteiro, aos 6 meses de idade. Então você passou sua infância aqui. Passei minha infância aqui. O que que você lembra dessa praça, Comendador Freire, quando você era criança? De criança, eu me lembro de pés, de pessoas andando para lá e para cá e eu olhando para os pés das pessoas. Me lembro do ladrilho que tinha na praça. Lembro também do. Era um tipo uma espécie de azulejo que tinha na praça. Eram uns No azulejos chão? vermelhos. Não, no banco. Tinha uns bancos assim que circulavam toda a praça e eles eram laranjas, assim, eram vários. Eu tenho essa memória desses azulejos. Lembro também dos outros bancos, que eram bancos que acho que foram, não sei se verba doada pelos comerciantes. Então, todos os outros bancos, que eram bancos coletivos, tinham esses comerciais, assim,
Você se lembra de brincar na praça? Me lembro de brincar na praça, de ficar pulando de um banco para o outro, essa era uma das brincadeiras, ou ficar circulando nesses outros bancos que eram laterais, assim, eram muitos bancos que tinham nessa praça. Tinha árvore? Tinha árvore, tinha sombra, era muito gostoso sentar nos bancos e curtir a sombra. Eu lembro de sentar no final de semana, eu tenho um negócio com o pé, assim, de ficar balançando o pé, assim, acho que não alcançava ainda muito o chão, e chupar sorvete, me melecar com a mão toda, então essa é uma memória. Mas também me lembro de, durante a adolescência, ser o lugar de encontro, né, de vir pra cá, de ficar circulando, de andar de bracinho enganchado com as amigas e circular a praça. Era um movimento muito comum que a gente fazia, né? Todos Mas era os adolescentes. Namorado, ou era... Era tudo, era tudo. Também. Era a maneira que a gente tinha de sociabilizar. Uma delas eram os flertezinhos. E as festas? Não tinha festa aqui? Carnaval, festa da igreja? Tinha muita festa aqui. Na praça? Na praça. Tinham as barraquinhas, elas ficavam aqui. Tinha uma rua, né, que passava aqui. Então fechava-se a rua e as barracas ficavam. E aí era muito bonito, porque eu lembro de todas as mulheres da cidade que eram as católicas, né, eram normalmente festas católicas, que vinham, elas faziam bolinho, enrolavam bolinho, fritavam, faziam bolo, torta, frango assado, tinha leilão. E sempre muito cheio, muita gente na praça. Tinha cavalo amarrado aqui? Tinha cavalo amarrado, bastante cavalo amarrado, cocô de cavalo no chão. Aquele cheiro de cavalo, né? E eu lembro que também, assim, né, nesses movimentos de final de semana, de quando eu era adolescente, tinha a gente que andava, mas também tinha as pessoas que andavam de carro, dando várias voltas em volta da praça. Era esse o rolê. Tinha uma rua, né, que hoje é calçadão aqui, isso, né? Isso, tinha uma rua. Mas antes era hoje rua. Não tem mais, isso. O que mais que eu lembro? Eu lembro do Pinicão, que eu não sei por que colocaram essa obra, acho que era um chafariz antes, mas depois, não sei se não funcionou esse chafariz, mas ficou deu aí, algo errado, E eu acho que a água saía pra fora, não dava muito certo, não foi mal projetado. E aí eles fizeram um jardim em cima. Então uma das brincadeiras proibidas era subir em cima desse pinicão, que tinha um jardim, era alto, isso lembro, né, quando pequena. Mas era algo meio proibido. E era essa que vocês gostavam mais? Super. E pular os bancos, né, sair pulando de um banco pro outro. Tinha também, eu lembro uma época na adolescência que a gente se juntava para jogar baralho aqui na praça, isso durante a semana ou final de semana, era o ponto de encontro. Ou voltava da escola, brincar na praça, ou se encontrar na praça, é um ponto de encontro. Música na praça, tinha? Música na praça, tinha. Mas espontânea assim ou era promovida por alguém? Acho que as duas coisas. Tinham as festas da cidade que eram, né, promovidas pelo município, mas tinha também, eu lembro que tinha um moço que ele não morava aqui, a gente podia perguntar para alguém, ele vendia jogo do bicho e andava com uma violinha pendurada. Esse cara tá vivo ainda. Tá, ele vem às vezes, de vez em quando. E eu me lembro muito dele, assim, tá? Ele sentava aqui na praça, tocava viola e aí chegavam outras pessoas. Então a viola era pra avisar que ele tava ali, que tava vendendo bicho. Não sei se era essa a intenção, mas a viola, ele sempre tava com a violinha pendurada nas costas. E outras pessoas também, né, vinham tocar a viola. Ô, Chiara, essa praça tá sendo reformada, né? É um certo mistério, não sabem como ela vai ser. Como você gostaria que ela fosse? Como é uma praça boa para Monteiro Lobato em 2020? Eu acho que uma praça boa é um ambiente aberto,
né, e que proporcione o encontro. Engraçado que falando, eu não tinha tanta noção da quantidade de bancos que tinha aqui, né, e eu acho que faltam bancos, então acho que um espaço com muitos bancos e espaços que proporcionem o encontro mesmo, né, pensando nesses bancos, até para lembrar a praça antiga, em meia lua, com muitas árvores, e eu sonho muito com praças com árvores frutíferas, que a gente possa ir ali, igual aquela manguinha que está nascendo ali, a gente possa lá pegar a manga, ou pegar o abacate, limão, laranja, é um sonho e um desejo, né, de uma praça... Alimentícia. Praça de alimentação. Praça de alimentação. Shopping ao ar livre. É, num sentido de integração, homem e mulheres, crianças, jovens e velhos com a natureza. Então eu tenho esse desejo. Você mora aqui em Monteiro Lobato hoje? Trabalha em Monteiro ou não? Eu moro em Monteiro Lobato e não trabalho em Monteiro Lobato, mas aqui é a minha morada, né? Você escolheu? Eu escolhi estar aqui. Foi seu coração que escolheu ou foi o bolso? Foi o coração e o bolso, né? Eu acho que uma coisa... Acho que a racionalidade ela é importante também. Confirmar o coração. Eu acho, não sei, eu acho que essa coisa do coração só... Talvez também envolve uma rede de privilégios, né? Quem pode fazer tantas escolhas, não é todo mundo que está podendo fazer essas escolhas. Elas, a gente tem que considerar que elas não são acessíveis a todos ainda. Ter consciência disso eu acho que é importante, legal, inclusive. Beleza. Kiara, obrigado.